a esse respeito, é válido citar o sociólogo germano, estadunidense, israelense, Amitai Etzioni, um dos autores da teoria estruturalista de administração, em seu clássico livro Organizações Modernas, quando identificou ser um homem um ente organizacional ou institucional, uma vez que nasce em uma instituição, a maternidade, é educado em uma instituição, a escola, recebe a profissionalização em uma